fé, sabe? Eu acredito que através das ações, das nossas lutas, né, e a nossa persistência, o nosso governador ele vai entender que a CE 356 é uma prioridade. Eu acredito que ela pode ser feita até dezembro, certo? Porque através das... Desse ano agora? Sim. De jeito nenhum, não tem a mínima condição. Até dezembro do último ano de governo eu acredito. Mas desse ano é impossível. Tô com o Gardel também em relação a isso. Tô sendo sincero com você, porque eu gosto de ser Se for pelo sincero. governo do estado... não tem a menor condição de acertar. Até porque ele já falou que não tem prioridade, né? Vamos torcer para que ele comece até dezembro de 2026. Né? Quer dizer, comece em 2026 e conclua até dezembro. Mas é verdade que no grupo do WhatsApp da outra 356 tem mais de 20 candidatos a vereador? Você é um deles? Rapaz, eu ainda estou no pensamento ainda, viu? Você é afiliado em qual partido, Jacís? Eu não lembro qual partido eu sou filiado, certo? Mas assim, no momento eu não estou pensando na política, eu estou pensando na CE 356. Muito bem. Eu vou deixar que os outros candidatos, né, os pré-candidatos, eles se manifestem, né, e no decorrer do andamento, se o Diacir Mariano pensar em ser candidato, aí Diacir Mariano Rivia, que tem uma história ali em Aracoiaba. O pai já foi vereador, né, daquela cidade, né, e já trabalhou no hospital de Aracoiaba. O Diacir né, Diacir? Tranquilo. Foi servidor público também de Aracoiaba. Aristone, eu quero parabenizar aqui, é uma satisfação